Esta gravação LibriVox está em domínio público. Contos de Eça de Queiroz. A Perfeição. Gravado por Carina Pereira. Sentado numa rocha, na ilha da Ogígia, com a barba enterrada entre as mãos, de onde desaparecera a aspereza calosa e tismada das armas e dos remos, Ulisses, o mais subtil dos homens, considerava, numa escura e pesada tristeza, o mar muito azul que mansa e harmoniosamente rolava sobre a areia muito branca. Uma túnica bordada de flores escarlates cobria, em pregas moles, o seu corpo poderoso, que engordara. Nas correias das sandálias, que lhe calçavam os pés amaciados e perfumados de essências, reluziam esmeraldas do Egito. E o seu bastão era um maravilhoso galho de coral, rematado em pinha de pérolas, como os que usam os deuses marinhos. A divina ilha, com os seus rochedos de alabastro, os bosques de cedros e tuias odoríferas, as messas eternas doirando os vales, a frescura das roseiras revestindo os outeiros suaves, resplandecia, adormecida na moleza da sesta, toda envolta em mar resplandecente. Nem um sopro dos zéfiros curiosos, que brincam e correm por sobre o arquipélago, desmanchava a serenidade do luminoso ar, mais doce que o vinho mais doce, todo repassado pelo fino aroma dos prados de violetas. No silêncio, embebido de calor afável, eram de uma harmonia mais embaladora os murmúrios de arroios e fontes, o arrulhar das pombas voando dos cipestres aos plátanos, e o lento rolar e quebrar da onda mansa sobre a areia macia. E nesta inefável paz e beleza imortal, o subtil Ulisses, com os olhos perdidos nas águas lustrosas, amargamente gemia, revolvendo o queixume do seu coração. 7 anos, 7 imensos anos iam passados desde que o raio fulgente de Júpiter fendera a sua nave de alta proa vermelha, e ele, agarrado ao mastro partido, trambolhara na braveza mugidora das espumas sombrias, durante 9 dias, durante 9 noites, até que boiara em águas mais calmas e tocara as areias daquela ilha, onde Calipso, a deusa radiosa, o recolhera e o amara. E durante esses imensos anos, como se arrastara a sua vida, a sua grande e forte vida, que, depois da partida para os muros fatais de Troia, abandonado entre lágrimas inumeráveis a sua Penélope de olhos claros, o seu pequenino Telêmaco enfaixado no colo da ama, andara sempre tão agitada por perigos, e guerras, e astúcias, e tormentas, e rumos perdidos. Ah, ditosos os reis mortos, com formosas feridas no branco peito, diante das portas de Troia. Felizes os seus companheiros tragados pela onda amarga. Feliz ele, se as lanças troianas o trespassassem nessa tarde de grande vento e poeira, quando, junto à faia, defendia dos ultrajes, com a espada sonora, o corpo morto de Aquiles. Mas não, vivera! E agora, cada manhã, ao sair sem alegria do trabalhoso leito de Calipso, as ninfas, servas da deusa, o banhavam numa água muito pura, o perfumavam de lânguidas essências, o cobriam com uma túnica sempre nova, ora bordada a sedas finas, ora bordada de ouro pálido. No entanto, sobre a mesa lustrosa, erguida à porta da gruta, na sombra das ramadas, junto ao sussurro dormente de um arroio diamantino, os açafates e as travessas lavradas transbordavam de bolos, de frutas, de tenras carnes fumegando, de peixes cintilando como tramas de prata. A intendenta venerável gelava os vinhos doces nas crateras de bronze, coroadas de rosas, e ele, sentado num escabelo, estendia as mãos para as iguarias perfeitas, enquanto ao lado, sobre um trono de marfim, Calipso, espargindo através da túnica nevada a claridade e o aroma do seu corpo imortal, sublimamente serena, com um sorriso taciturno, sem tocar nas comidas humanas, debicava a ambrósia, bebia em golpes delgados o néctar transparente e rubro. Depois, tomando aquele bastão de príncipe de povos com que Calipso o presenteara,
repercorria sem curiosidade os sabidos caminhos da ilha, tão lisos e tratados que nunca as suas sandálias reluzentes se maculavam de pó, tão penetrados pela imortalidade da deusa, que jamais neles encontrara folha seca, nem flor menos fresca, pendendo na haste. Sobre uma rocha se sentava então, contemplando aquele mar que também banhava Ítaca, lá tão bravio, aqui tão sereno, e pensava, e gemia, até que as águas e os caminhos se cobriam de sombra, e ele recolhia à gruta para dormir, sem desejo, com a deusa que o desejava. E durante esses imensos anos, que destino envolvera a sua Ítaca, a áspera ilha de sombras matas? Viviam eles ainda, os seres amados? Sobre a forte colina, dominando a enseada de reitros e os pinheirais de Neus, ainda se erguia o seu palácio, com os belos pórticos pintados de vermelho e roxo? Ao cabo de tão lentos e vazios anos, sem novas, apagada toda a esperança como uma lâmpada, despira a sua Penélope a túnica passageira da viuvez e passara para os braços de outro esposo forte, que agora manejava as suas lanças e vindimava as suas vinhas? E o doce filho Telêmaco? Reinaria ele em Ítaca, sentado, com o branco cetro, sobre o mármore alto de Agorá? Ocioso e rondando pelos pátios, baixaria os olhos sob o império duro de um padrasto? Erraria por cidades alheias, mendigando um salário? Ah, se a sua existência, assim para sempre arrancada da mulher, do filho, tão doces ao seu coração, andasse ao menos empregada em façanhas ilustres. 10 anos antes, também desconhecia a sorte de Ítaca e dos seres preciosos que lá deixara em solidão e fragilidade. Mas uma empresa heroica o agitava, e cada manhã a sua fama crescia, como uma árvore num promontório que enche o céu e todos os homens contemplam. Então era a planície de Troia e as brancas tendas dos gregos ao longo do mar sonoro. Sem cessar, meditava astúcias de guerra. Com soberba facúndia, discursava na Assembleia dos Reis. Rijamente, jungia os cavalos empinados ao timão dos carros. De lança alta corria, entre a grita e a pressa, contra os troianos de altos elmos, que surdiam em roldão ressoante das portas secaias. Oh, e quando ele, príncipe de povos, encolhido sob farrapos de mendigo, com os braços maculados de chagas postiças, coxeando e gemendo, penetrara nos muros da orgulhosa Troia, pelo lado da faia, para de noite, com incomparável ardil e bravura, roubar o palácio tutelar da cidade. E quando, dentro do ventre do cavalo de pau, na escuridão, no aperto de todos aqueles guerreiros hirtos e cobertos de ferro, calmava a impaciência dos que sufocavam e tapava com a mão a boca de Antíclos, bravejando furioso, ao escutar fora na planície os ultrajes e os escárnios troianos, e a todos murmurava: cala, cala, que a noite desce e Troia é nossa. E depois as prodigiosas viagens, o pavoroso Polífemo, ludibriado com uma astúcia que para sempre maravilhará as gerações, as manobras sublimes entre Sila e Caríbdas, as sereias vogando e cantando em torno do mastro, de onde ele, amarrado, as rechaçava com um mudo dardejar dos olhos mais agudos que dardos, a descida aos infernos, jamais concedida a um mortal. E agora homem de tão rutilantes feitos, jazia numa ilha mole, eternamente preso, sem amor, pelo amor de uma deusa. Como poderia ele fugir, rodeado de mar indomável, sem nave, nem companheiros para mover os remos longos? Os deuses ditosos certamente esqueciam quem tanto por eles combatera, e sempre piedosamente lhes votara as reses devidas, mesmo através do fragor e fumaraça das cidades derrubadas, mesmo quando a sua proa encalhava em terra agreste. E ao herói, que recebera dos reis da Grécia as armas de Aquiles, cabia por destino amargo engordar na ociosidade de uma ilha, mais lânguida que uma cesta de rosas, e estender as mãos amolecidas para as iguarias abundantes, e, quando águas e caminhos se cobriam de sombra, dormir sem desejo com uma deusa que, sem cessar, o desejava.
Assim gemia o magnânimo Ulisses, à beira do mar lustroso. E eis que, de repente, um sulco de desusado brilho, mais rutilantemente branco que o de uma estrela caindo, riscou a rutilância do céu, desde as alturas até à cheirosa mata de tuias e cedros, que assombreavam um golfo sereno, ao oriente da ilha. Com alvoroço bateu o coração do herói. Rasto tão refulgente, na refulgência do dia, só um deus o poderia traçar através do largo Uranus. Um deus, pois, descer à ilha? Contos de Eça de Queiroz. A Perfeição, gravado por Briana. Um deus descera, um deus grande. Era o mensageiro dos deuses, o leve, eloquente Mercúrio, calçado com aquelas sandálias que têm duas asas brancas, os cabelos cor de vinho cobertos pelo casco onde batem também duas claras asas, erguendo na mão o caduceu. Ele fendera o éter, roçara a lisura do mar sossegado, pisara a areia da ilha, onde as suas pegadas ficavam rebrilhando como palmilhas de ouro novo. Apesar de percorrer toda a terra, com os recados inumeráveis dos deuses, o luminoso mensageiro não conhecia aquela ilha de Ogígia, e admirou sorrindo a beleza dos prados de violetas tão doces para o correr e brincar de ninfas, e o harmonioso faiscar dos regatos por entre os altos e lânguidos lírios. Uma vinha, sobre esteios de jaspe, carregada de cachos maduros, conduzia como fresco pórtico salpicado de sol até a entrada da gruta, toda de rochas polidas, de onde pendiam jasmineiros e madressilvas, envoltas no sussurrar de abelhas. E logo avistou Calipso, a deusa ditosa, sentada num trono, fiando em roca de ouro confuso de ouro a lã formosa de púrpura marinha. Um aro de esmeraldas prendia os seus cabelos muito anelados e ardentemente louros. Sob a túnica diáfana, a mocidade imortal do seu corpo rebrilhava, como a neve enquanto a aurora atinge de rosas nas colinas eternas povoadas de deuses. E enquanto torcia o fuso, cantava um trinado e fino canto como o trêmulo fio de cristal vibrando da terra ao céu. Mercúrio pensou, linda ilha e linda ninfa. Dum lume claro de cedro e tuia subia muito direito um fumo delgado que perfumava toda a ilha. Em roda, sentadas em esteiras sobre o chão de ágata, as ninfas, servas da deusa, dobravam as lãs, bordavam na seda as flores ligeiras, teciam as puras teias em teares de prata. Todas coraram com o seio a arfar, sentindo a presença do deus. E sem deter o fuso faiscante, Calipso reconhecera logo o mensageiro, pois que todos os imortais sabem, uns dos outros, os nomes, os feitos e os rostos soberanos, mesmo quando habitam retiros remotos que o éter e o mar separam. Mercúrio parara, risonho, na sua nudez divina, exalando o perfume do Olimpo. Então a deusa ergueu para ele, com composta serenidade, o esplendor largo dos seus olhos verdes. Ó Mercúrio, por que desceste à minha ilha humilde, tu, venerável e querido, que eu nunca vi pisar a terra? Diz o que de mim esperas. Já o meu aberto coração me ordena que te contente, se o teu desejo couber dentro do meu poder e do fado. Mas entra, repousa, e que eu te sirva como doce irmã à mesa da hospitalidade. Tirou da cintura a roca, arredou os anéis soltos do cabelo radiante e com as suas nacaradas mãos colocou sobre a mesa, que as ninfas acercaram do lume aromático, o prato transbordando de ambrosia e as infusas de cristal onde cintilava o néctar.
Mercúrio murmurou: doce é a tua hospitalidade, ó deusa. Pendurou o caduceu do fresco ramo de um plátano, estendeu os dedos reluzentes para a travessa de ouro, risonhamente louvou a excelência daquele néctar da ilha. E contentada a alma, encostando a cabeça ao tronco liso do plátano que se cobriu de claridade, começou com palavras perfeitas e aladas. Perguntaste por que descia um deus à tua morada, ó deusa, e certamente nenhum imortal percorreria sem motivo, desde o Olimpo até Odídia, esta deserta imensidade do mar salgado, em que não se encontram cidades de homens, nem templos cercados de bosques, nem sequer um pequenino santuário, de onde suba o aroma do incenso, ou o cheiro das carnes votivas, ou o murmúrio gostoso das preces. Mas foi nosso pai Júpiter, o tempestuoso, que me mandou neste recado. Tu recolheste e retens pela força incomensurável da tua doçura o mais sutil e desgraçado de todos os príncipes que combateram durante 10 anos a alta Troia, e depois embarcaram nas naves fundas para voltar à terra da pátria. Muito desses conseguiram reentrar nos seus ricos lares, carregados de fama, de despojos e de histórias excelentes para contar. Ventos inimigos, porém, e um fado mais inexorável arremessaram a esta tua ilha, enrolado nas sujas espumas, o facundo e astuto Ulisses. Ora, o destino deste herói não é ficar na ociosidade imortal do leito, longe daqueles que o choram e que carecem de sua força e manhas divina. Por isso, Júpiter, regulador da ordem, te ordena, ó deusa, que soltes o magnânimo Ulisses dos teus braços claros e o restituas com os presentes docentes devidos à sua Ítaca amada e à sua Penélope, que tece e desfaz a teia ardilosa, cercada dos pretendentes arrogantes, devoradores dos seus gordos bois, sorvedores de seus frescos vinhos. A divina Calipsa mordeu levemente o beiço, e sobre a sua face luminosa desceu a sombra das densas pestanas cor de jacinto. Depois, com um harmonioso suspiro, em que ondulou todo o seu peito rebrilhante: ah, deuses grandes, deuses ditosos, como sois asperamente ciumentos das deusas, que sem se esconderem pela espessura dos bosques ou nas pregas escuras dos montes, amam os homens eloquentes e fortes. Este, que me invejais, rolou as areias da minha ilha, nu, pisado, faminto, preso a uma quilha partida, perseguido por todas as iras e todas as rajadas e todos os raios dardejantes de que dispõe o Olimpo. Eu o recolhi, lavei, o nutri, o amei, o guardei para que ficasse eternamente ao abrigo das tormentas, da dor e da velhice. E agora Júpiter, trovejador, ao cabo de 8 anos em que a minha doce vida se enroscou em torno desta feição, como a vide ao olmo, determina que eu me separe do companheiro que escolhera para a minha imortalidade? Realmente sois cruéis, ó deuses, que constantemente aumentais a raça turbulenta dos semideuses, dormindo com as mulheres mortais. E como queres que eu mande Ulisses à sua pátria, se não possui naves, nem remadores, nem piloto sabedor que os guie através das ilhas? Mas quem pode resistir a Júpiter, que ajunta as nuvens? Seja, e que Olimpo ria obedecido. Eu ensinarei o intrépido Ulisses a construir uma jangada segura, com o que de novo fenda o dorso verde do mar. Imediatamente o mensageiro Mercúrio se levantou do escabelo pregado com pregos de ouro, retomou o seu caduceu e, bebendo uma derradeira taça do néctar excelente da ilha,
louvou a obediência da deusa. Bem farás, ó Calipso, assim evitas a cólera do pai trovejante. Quem lhe resistirá? A sua onisciência dirige a sua onipotência. E ele sustenta como cetro uma árvore que tem por flor a ordem. As suas decisões, clementes ou cruéis, resultam sempre em harmonia. Por isso, o seu braço se torna terrífico aos peitos rebeldes. Pela tua pronta submissão, serás filha estimada e gozarás uma imortalidade repassada de sossego, sem intrigas e sem surpresas. Já as asas impacientes das suas sandálias palpitavam, e o seu corpo, com sublime graça, se balançava por sobre as relvas e flores que alcatifavam a entrada da gruta. De resto, acrescentou, a tua ilha, ó deusa, fica no caminho das naves ousadas que cortam as ondas. Em breve, talvez outro herói robusto, tendo ofendido os imortais, aportará à tua doce praia, abraçado a uma quilha. Acende um facho claro, de noite, nas rocas altas. E rindo, o mensageiro divino serenamente se elevou, riscando no éter um sulco de elegante fulgor que as ninfas, esquecida a tarefa, seguiam com os frescos lábios entreabertos e o seio levantado, no desejo daquele imortal formoso. Então, Calipso, pensativa, lançando sobre os seus cabelos anelados um véu da cor do açafrão, caminhou para a orla do mar, através dos prados, numa pressa que lhe enrodilhava a túnica, à maneira de uma espuma leve, em torno das pernas redondas e róseas. Tão levemente pisou a areia que o magnânimo Ulisses não a sentiu deslizar, perdido na contemplação das águas lustrosas, com a negra barba entre as mãos, aliviando em gemidos o peso do seu coração. A deusa sorriu com fugitiva e soberana amargura. Depois, pousando no vasto ombro do herói os seus dedos tão claros como os de Eos, mãe do dia. Não te lamentes mais, desgraçado, nem te consumas olhando o mar. Os deuses, que me são superiores pela inteligência e pela vontade, determinam que tu partas, afrontes a inconstância dos ventos e calques de novo a terra da pátria. Bruscamente, como o condor fendendo sobre a presa, o divino Ulisses, com a face assombrada, saltou da rocha musgosa. Ó deusa, tu dizes... Ela continuou sossegadamente com os formosos braços pendidos enrodilhados no véu cor de açafrão, enquanto a vaga rolava mais doce e cantante no amoroso respeito de sua presença divina. Bem sabes que não tenho naves de alta proa, nem remadores de rijo peito, nem piloto amigo das estrelas que te conduzam. Mas certamente te confiarei o machado de bronze que foi de meu pai, para tu abateres as árvores que eu te marcar, e construíres uma jangada em que embarques. Depois eu a proverei de odres de vinho, de comidas perfeitas, e a impelirei com um sopro amigo para o mar indomado. O cauteloso Ulisses recuara lentamente, cravando na deusa um duro olhar que a desconfiança enegrecia. E erguendo a mão, que tremia toda, com a ansiedade do seu coração. Ó deusa, tu abrigas um pensamento terrível, pois que assim me convidas a afrontar numa jangada as ondas difíceis, onde mal se mantêm fundas naves? Não, deusa perigosa, não. Eu combati na grande guerra, onde os deuses também combateram, e conheço a malícia infinita que contém o coração dos imortais. Se resisti às sereias irresistíveis e me safei com sublimes manobras entre Sila e Charbides, e venci Polifemo,
com um ardil que eternamente me tornará ilustre entre os homens? Não foi de certo, ó deusa, para que agora na ilha de Odídia, como o passarinho de pouca penugem, no seu primeiro vôo do ninho, caia em armadilha ligeira arranjada com dizeres de mel. Não, deusa, não. Só embarcarei na tua extraordinária jangada, se tu jurares, pelo juramento terrífico dos deuses, que não preparas com esses quietos olhos a minha perda irreparável. Assim bradava à beira das ondas, com o peito a arfar Ulisses, o herói prudente. Então a deusa clemente riu, com um cantado e refulgente riso, e caminhando para o herói, correndo os dedos celestes pelos seus espessos cabelos mais negros que o pés. Ó maravilhoso Ulisses, disse, tu és bem na verdade o mais refalsado e manhoso dos homens, pois que nem concebes que existiu um espírito sem manha e sem falsidade. Meu pai ilustre não me gerou com um coração de ferro. Apesar de mortal, compreendo as desventuras mortais. Só te aconselhei o que eu, deusa, empreenderia, se o fado me obrigasse a sair de Odídia através do mar incerto. O divino Ulisses retirou lenta e sombriamente a cabeça da rosada carícia dos dedos divinos. Mas jura, ó deusa, jura, para que ao meu peito desça, como a onda de leite, a saborosa confiança. Ela ergueu o claro braço ao azul donde os deuses moram. Por Gaia e pelo céu superior e pelas águas subterrâneas do Estígio, que é a maior invocação que podem lançar os imortais, juro, ó homem, príncipe dos homens, que não preparo a tua perda, nem misérias maiores. O valente Ulisses respirou largamente, e arregaçando logo as mangas da túnica, esfregando as palmas das mãos robustas, onde está o machado de teu pai magnífico? Mostra as árvores, ó deusa, o dia baixa e o trabalho é longo. Sossega, ó homem sôfrego de males humanos. Os deuses superiores em sapiência já determinaram o teu destino. Recolhe comigo à doce gruta a reforçar tua força. Enquanto Eos vermelha aparecer amanhã, eu te conduzirei à floresta. Era com efeito a hora em que os homens mortais e deuses imortais se acercam das mesas cobertas de baixelas, onde os espera a abundância, o repouso, o esquecimento dos cuidados e as amoráveis conversas que contentam a alma. Em breve, Ulisses se sentou no escabelo de marfim que ainda conservava o aroma do corpo de Mercúrio, e diante dele as ninfas, servas da deusa, colocaram os bolos, as frutas, as tenras carnes fumegando, os peixes rebrilhantes como tramas de prata. Pousada num trono de ouro puro, a deusa recebeu da intendenta venerável o prato de ambrosia e a taça de néctar. Ambos estenderam as mãos para as comidas perfeitas da terra e do céu. E logo que deram a oferenda, abundante à fome e à sede, a ilustre Calipso, encostando a face aos dedos róseos e considerando pensativamente o herói, soltou estas palavras aladas. Ó Ulisses, muito sutil, tu queres voltar à tua morada mortal e à terra da pátria. Ah! Se conhecesses como eu quantos duros males tem de sofrer antes de avistar as rochas de Ítaca, ficaria entre os meus braços, animado, banhado, bem nutrido, revestido de linhos finos, sem nunca perder a querida força, nem a agudeza do entendimento, nem o calor da facúndia, pois que eu te comunicaria a minha imortalidade. Mas desejas voltar à esposa mortal,
que habita na ilha áspera onde as matas são tenebrosas. E todavia eu não lhe sou inferior, nem pela beleza, nem pela inteligência, porque as mortais brilham ante as imortais como lâmpadas fumarentas diante de estrelas puras. O facundo Ulisses acariciou a barba rude. Depois, erguendo o braço, como costumava na Assembleia dos Reis, à sombra das altas popas, diante dos muros de Troia, disse: Ó deusa venerável, não te escandalizes. Perfeitamente sei que Penélope te está muito inferior em formosura, sapiência e majestade. Tu serás eternamente bela e moça, enquanto os deuses durarem, e ela, em poucos anos, conhecerá a melancolia das rugas, dos cabelos brancos, das dores da decrepitude e dos passos que tremem apoiados a um pau que treme. O seu espírito mortal erra através da escuridão e da dúvida. Tu, sob esta fonte luminosa, possuis as luminosas certezas. Mas, ó deusa, justamente pelo que ela tem de incompleto, de frágil, de grosseiro e de mortal, eu a amo, e apeteço a sua companhia congênere. Considera como é penoso que nesta mesa, cada dia, eu coma vorazmente o anho das pastagens e a fruta dos vergéis, enquanto tu, ao meu lado, pela inefável superioridade de tua natureza, levas aos lábios, com lentidão soberana, a ambrosia divina. Em 8 anos, ó deusa, nunca a tua face rebrilhou com uma alegria, nem dos teus verdes olhos rolou uma lágrima, nem bateste o pé com irada impaciência, nem, gemendo com uma dor, te estendeste no leito macio. E assim trazes inutilizadas todas as virtudes do meu coração, pois que a tua divindade não permite que eu te congratule, te console, te sossegue, ou mesmo te esfregue o corpo dorido com o suco de ervas benéficas. Considera ainda que a tua inteligência de deusa possui todo o saber, atinge sempre a verdade, e durante o longo tempo que contigo dormi, nunca gozei a felicidade de te emendar, de te contradizer e de sentir, ante a fraqueza do teu, a força do meu entendimento. Ó deusa, tu és aquele ser terrífico que tem sempre razão. Considera ainda que, como deusa, conheces todo o passado e todo o futuro dos homens. E eu não pude saborear a incomparável delícia de te ter contar à noite, bebendo o vinho fresco, as minhas ilustres façanhas e as minhas viagens sublimes. Ó deusa, tu és impecável, e quando eu escorregue num tapete estendido, ou me estale uma correia da sandália, não te posso gritar como os homens mortais gritam às esposas mortais. Foi culpa tua, mulher! Erguendo em frente à lareira um alarido cruel. Por isso, sofrerei num espírito paciente todos os males com que os deuses me assaltem no sombrio mar, para voltar à alma humana. Penélope, que eu mande e console, e repreenda, e acuse, e contrarie, e ensine, e humilhe, e deslumbre, e por isso ame de um amor que constantemente se alimenta desses modos ondeantes, como o lume se nutre dos ventos contrários. Assim, o facundo Ulisses desabafava ante a taça de ouro vazia, e serenamente a Deus escutava, com um sorriso taciturno e as mãos imóveis sobre o regaço, enrodilhadas na ponta do véu. No entanto, Febo Apolo descia para o ocidente, e já das ancas dos seus 4 cavalos suados subia e se espalhava por sobre o mar um vapor rúbido e dourado. Em breve os caminhos da ilha
se cobriam de sombra, e sobre os velos preciosos do leito, ao fundo da gruta, Ulisses, sem desejo, e a deusa que o desejava, gozaram o doce amor e depois o doce sono. Cedo, apenas Eos entreabriria as portas do largo Ouranos, a divina Calipso, que revestira uma túnica mais branca que a neve de Pindo, e pregara nos cabelos um véu transparente e azul como o éter ligeiro, saiu da gruta, trazendo ao magnânimo Ulisses, já sentado à porta, sob a ramada, diante de uma taça de vinho claro, o machado poderoso de seu pai ilustre, todo de bronze e com 2 fios e um rijo cabo de oliveira cortado nas faldas do Olimpo. Limpando rapidamente a dura barba com as costas da mão, o herói arrebatou o machado venerável. Ó deusa, há quantos anos não palpo uma arma ou uma ferramenta? Eu, devastador de cidadelas e construtor de naves. A deusa sorriu, e, iluminada a lisa face, em palavras aladas. Ó Ulisses, vencedor de homens, se tu ficasses nessa ilha, eu encomendaria para ti a Vulcano e as suas forjas do Etna armas maravilhosas. Que valem armas sem combates ou homens que as admirem? De resto, ó deusa, já muito batalhei, e a minha glória entre as gerações está soberbamente segura. Só aspiro ao macio repouso, vigiando os meus gados, concebendo sábias leis para os meus povos. Sê benévola, ó deusa, e mostra as árvores fortes que me convém cortar. Em silêncio, ela caminhou por um atalho florido de altas e radiosas açucenas que conduzia à ponta da ilha mais cerrada de matas, do lado do oriente, e atrás seguia o intrépido Ulisses, com o luzidio machado ao ombro. As pombas deixavam os ramos dos cedros ou as concavidades das rochas onde bebiam para esvoaçarem em torno da deusa num tumulto amoroso. Um aroma mais delicado, quando ela passava, subia das flores abertas como de incensadores. As relvas que a orla de sua túnica roçava reverdejavam num viço mais fresco. E Ulisses, indiferente aos prestígios da deusa, impaciente com a serenidade divina do seu andar harmonioso, meditava a jangada, almejava pelo bosque. Denso e escuro o avistou enfim, povoado de carvalhos, de velhíssimas tecas, de pinheiros que ramalhavam no alto éter. De sua orla descia um areal a que nem concha, nem galho quebrado de coral, nem pálida flor de cardo marinho desmanchava a doçura perfeita. E o mar refulgia com um brilho safírico na quietação da manhã branca e corada. Caminhando dos carvalhos astecas, a deusa marcou ao atento Ulisses os troncos secos, rebustecido por sóis inumeráveis, que flutuariam com ligeireza mais segura sobre as águas traidoras. Depois, acariciando o ombro do herói como uma árvore robusta também voltada às águas cruéis, recolheu à sua gruta, onde tomou a roca de ouro, e todo o dia fiou, e todo o dia cantou. Com alvoroçada e soberba alegria, Ulisses atirou o machado contra um vasto carvalho que gemeu, e em breve toda a ilha retumbava no fragor da obra sobre-humana. As gaivotas, adormecidas no silêncio eterno daquelas ribas, bateram o vôo em largos bandos, espantadas e gritando. As fluídas divindades dos ribeiros indolentes, estremecendo num fulgente arrepio, fugiam para entre os canaviais e as raízes dos amieiros.
Neste curto dia, o valente Ulisses abateu 20 árvores, robles, pinheiros, tecas, choupos, e todas decotou, esquadrou e alinhou sobre a areia. O seu pescoço e arcado peito fumegavam de suor quando recolheu pesadamente à gruta para saciar a rude fome e beber a cerveja gelada. E nunca ele parecera tão belo a Deus imortal, que sobre o leito de peles preciosas apenas os caminhos se cobriam de sombra. Encontrou incansada e pronta a força daqueles braços que tinham abatido 20 troncos. Assim, durante 3 dias trabalhou o herói. E, como arrebatada nesta atividade magnífica que abalava a ilha, a deusa ajudava Ulisses, conduzindo da gruta para a praia, nas suas mãos delicadas, as cordas e os pregos de bronze. As ninfas, por seu mandado, abandonando as tarefas suaves, teciam uma tela forte para a vela que empurrariam com amor os ventos amáveis. E a intendenta venerável já enchia os odres de vinhos robustos e preparava com generosidade os víveres numerosos para a travessia incerta. No entanto, a jangada crescia, com os troncos bem ligados e um banco erguido ao meio, donde se empinava o mastro, desbastado num pinheiro mais redondo e liso que uma vara de marfim. Cada tarde, a deusa, sentada numa rocha à sombra do bosque, contemplava o calafate admirável, martelando furiosamente e cantando com rija alegria um canto de remador. E ligeiras, nas pontas dos pés luzidios, por entre o arvoredo, as ninfas, escapando à tarefa, acudiam a espreitar, com desejosos olhos fulgurantes, aquela força solitária que soberbamente, no areal solitário, ia erguendo uma nave. Enfim, no 4º dia de manhã, Ulisses findou de esquadrar o leme, que reforçou com grades de amieiro para melhor aparar o embate das ondas. Depois, ajuntou um lastro copioso com a terra da ilha imortal e as suas pedras polidas. Sem descanso, numa ânsia risonha, amarrou à verga alta a vela cortada pelas ninfas. Sobre pesados rolos, manobrando a alavanca, rolou a jangada imensa até à espuma da vaga, num esforço sublime e com músculos tão retesos e veias tão inchadas que ele mesmo parecia feito de troncos e cordas. Uma ponta da jangada arfou, levantada em cadência pela onda harmoniosa. E o herói, erguendo os braços lustrosos de suor, louvou os deuses imortais. Então, como a obra findara e a tarde rebrilhava, propícia à partida, a generosa Calipso trouxe Ulisses, através das violetas e das anêmonas, à fresca gruta. Pelas suas divinas mãos o banhou numa concha de nácar e o perfumou com essências sobrenaturais, e o vestiu com uma túnica formosa de lã bordada, e lançou sobre os seus ombros um manto impenetrável às neblinas do mar, e lhe estendeu sobre a mesa, para ele saciar a fome rude, as comidas mais sãs e mais finas da terra. O herói aceitava os amorosos cuidados com paciente magnanimidade. A deusa, de gestos serenos, sorria taciturnamente. Depois, ela tomou a mão cabeluda de Ulisses, palpando com gosto os calos que lhe deixara o machado, e pela borda do mar o conduziu à praia, onde a vaga mansamente lambia os troncos da jangada forte. Ambos descansaram sobre uma rocha musgosa. Nunca a ilha resplandecera com uma beleza tão serena, entre um mar tão azul, sobre um céu tão macio.
nem a água fresca do Pindo bebida em marcha abrasada, nem o vinho dourado que produzem as colinas de Chio, eram mais doces de sorver do que aquele ar repassado de aromas, composto pelos deuses para o respirar de uma deusa. A frescura imorredoura das árvores entrava no coração, quase pedia a carícia dos dedos. Todos os rumores, o dos regatos na relva, o das ondas no areal, o das aves nas sombras frondosas, subiam suave e finalmente fundidos como as harmonias sagradas de um templo distante. O esplendor e a graça das flores retinham os raios pasmados do sol. Tantos eram os frutos nos vergéis e as espigas nas messes, que a ilha parecia ceder, afundada no mar sobre o peso de sua abundância. Então, a deusa, ao lado do herói, levemente suspirou e murmurou num sorriso alado: Ó magnânimo Ulisses, tu certamente partes. O desejo te leva de rever a mortal Penélope e o teu doce Telêmaco, que deixaste no colo da ama quando a Europa correu contra a Ásia, e agora já sustenta na mão uma lança temida. Sempre de um amor antigo, com raízes fundas, brotará mais tarde uma flor, mesmo triste. Mas dize, se em Ítaca não te esperasse a esposa tecendo e destecendo a teia, e o filho ansioso que alonga os olhos incansados para o mar, deixarias tu, ó homem prudente, esta doçura, esta paz, esta abundância e beleza imortal? O herói, ao lado da deusa, estendeu o braço poderoso como na Assembleia dos Reis, diante dos muros de Troia, quando plantava nas almas a verdade persuasiva. Ó deusa, não te escandalizes, mas ainda que não existissem para me levar nem filho, nem esposa, nem reino, eu afrontaria alegremente os mares e a ira dos deuses. Porque, na verdade, ó deusa muito ilustre, o meu coração saciado já não suporta esta paz, esta doçura e esta beleza imortal. Considera, ó deusa, que em 8 anos nunca vi a folhagem destas árvores amarelecer e cair. Nunca este céu rutilante se carregou de nuvens escuras. Nem tive o contentamento de estender, bem abrigado, as mãos ao doce lume, enquanto a borrasca grossa batesse nos montes. Todas essas flores que brilham nas hastes airosas são as mesmas, ó deusa, que admirei e respirei na primeira manhã que me mostraste estes prados perpétuos. E há lírios que odeio, com um ódio amargo, pela impassibilidade de sua alvura eterna. Estas gaivotas repetem tão incessantemente, tão implacavelmente o seu vôo harmonioso e branco, que eu escondo delas a face, como outros as escondem das negras hárpias. E quantas vezes me refugio no fundo da gruta, para não escutar o murmúrio sempre lânguido destes arroios sempre transparentes. Considera, ó deusa, que na tua ilha nunca encontrei um charco, um tronco apodrecido, a carcaça de um bicho morto e coberto de moscas zumbidoras. Ó deusa, há 8 anos, 8 anos terríveis estou privado de ver o trabalho, o esforço, a luta e o sofrimento. Ó deusa, não te escandalizes. Ando esfaimado por encontrar um corpo arquejando sobre um fardo. 2 bois fumegantes puxando um arado. Homens que se injuriem na passagem de uma ponte. Os braços suplicantes de uma mãe que chora. Um coxo sobre a sua muleta, mendigando à porta das vilas. Deusa,
Há 8 anos que não olho para uma sepultura. Não posso mais com esta serenidade sublime. Toda minha alma arde no desejo do que se deforma e se suja, e se espedaça e se corrompe. Ó Deus imortal, eu morro com saudades da morte. Imóvel, com as mãos imóveis no regaço, enrodilhadas nas pontas do véu amarelo, a Deus escutara, com um sorriso serenamente divino, o furioso queixume do herói cativo. No entanto, já pela colina, as ninfas, servas da deusa, desciam trazendo a cabeça e amparando-os com o braço redondo, os jarros de vinho, os sacos de couro que a intendenta venerável mandava para abastecer a jangada. Silenciosamente o herói lançou uma tábua desde a areia até ao bordo de altos toros. E enquanto sobre ela as ninfas passavam ligeiras, com as manilhas de ouro tilintando nos pés luzidios, Ulisses, atento, contando os sacos e os odres, gozava no seu nobre coração a abundância generosa. Mas amarrados com cordas às cavilhas aqueles fardos excelentes, todas as ninfas lentamente se sentaram sobre o areal em torno da deusa para contemplarem a despedida, o embarque, as manobras do herói sobre o dorso das águas. Então uma cólera lampejou nos largos olhos de Ulisses, e diante de Calipso, cruzando furiosamente os valentes braços: ó deusa, pensas tu, na verdade, que nada falta para que eu largue a vela e navegue? Onde estão os ricos presentes que me deves? 8 anos, 8 duros anos, fui hóspede magnífico da tua ilha, da tua gruta, do teu leito. Sempre os deuses imortais determinaram que aos hóspedes, no momento amigo da partida, se ofertem consideráveis presentes. Onde estão elas, ó deusa, estas riquezas abundantes que me deves por costume da terra e lei do céu? A deusa sorriu com sublime paciência e com palavras aladas que fugiam na aragem. Ó Ulisses, tu és claramente o mais interesseiro dos homens, e também o mais desconfiado, pois que supões que uma deusa negaria os presentes devidos àquele que amou? Sossega, ó sutil herói, os ricos presentes não tardam, largos e rebrilhantes. E certamente, pela colina suave, outras ninfas desciam, ligeiras, com os véus a ondular, trazendo nos braços alfaias lustrosas, que ao sol rutilavam. O magnânimo Ulisses estendeu as mãos, os olhos devoradores, e enquanto elas passavam sobre a tábua rangente, o herói astuto contava, avaliava no seu nobre espírito os escabelos de marfim, os rolos de telas bordadas, os cântaros de bronze lavrado, os escudos cravejados de pedras. Tão rico e belo era o vaso de ouro que a derradeira ninfa sustentava no ombro, que Ulisses deteve a ninfa, arrebatou o vaso e sopesou, o mirou e gritou num soberbo riso estridente: na verdade, este ouro é bom. Depois de arrumadas e ligadas sobre o largo banco, as alfaias preciosas, o impaciente herói, arrebatando o machado, cortou a corda que prendia a jangada ao tronco de um roble e saltou para o alto bordo que a espuma envolvia. Mas então recordou que nem beijara a generosa e ilustre Calipso. Rápido, arremessando o manto, pulou através da espuma, correu pela areia e pousou um beijo sereno na fronte aureolada da deusa. Ela segurou de leve o seu ombro robusto,
quantos males te esperam, ó desgraçado. Antes ficasses para toda a imortalidade na minha ilha perfeita, entre os meus braços perfeitos. Ulisses recuou com um brado magnífico. Ó deusa, o irreparável e supremo mal está na tua perfeição. E através da vaga fugiu, trepou sofregamente a jangada, soltou a vela, fendeu o mar, partiu para os trabalhos, para as tormentas, para as misérias, para a delícia das coisas imperfeitas. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com. Contato iba@ibamendes.com.